Bom dia. Foi. Bom dia a todas e todos e todes. Muito obrigada por vocês estarem presentes mais uma vez, por uma solicitação, né, do mandato do bonde. É muito importante a gente ver o povo dentro do lugar que de fato é deles. E aí eu estou muito feliz, daqui de cima é muito bom enxergar vocês com essa propriedade. Né? Hoje a gente vai homenagear três mulheres que de fato entraram para a história e vão ficar para a história desse país para sempre. Enquanto eu estiver dentro dessa casa, né, com essa responsabilidade de ser vereadora dessa cidade, isso eu prometo. Eu não prometo, né, mas prometer que todas as mulheres negras, toda a população negra, população trans, dentro dessa cidade, dentro desse estado, vão ser homenageados nessa casa, isso não tem a menor dúvida. Esse é meu compromisso enquanto mulher, mulher negra, familiar de vítima que sou. Então, inicio assim, dando bom dia e agradecendo a todos vocês. Peço uma salva de palma a todo mundo presente. E nesse clima dou aberta, dou por aberta a solenidade para homenagear a senhora Alessandra Ramos Maqueta. Por favor, presente quando a gente disser o nome delas. Alessandra Ramos Maqueta. Presente. Alessandra. Presente. Hoje. Presente. Obrigada. Foi analista do programa Fundo Elas, representada por sua irmã, Damiana Cristina José Maria, com a entrega da medalha de reconhecimento Chiquinha Gonzaga. Conforme a resolução da mesa diretora número 11.930 de 2024, de minha autoria e das minhas colegas vereadoras Mônica Benício, Luciana Boatê e Thaís Ferreira, aprovamos em sessão de plenária por unanimidade nesta Casa de Leis e também para discutir o enfrentamento à violência política de justiça, de transição e reparação. 10 anos sem Cláudia da Silva Ferreira e 6 anos sem a nossa vereadora Marielle Franco. Marielle! Presente! Marielle! Presente! Hoje! Presente! Obrigada. Solicito ao cerimonial da Câmara Municipal do Rio de Janeiro que conduza a mesa de honrarias às autoridades que irão constituí-la. E a Catiúcha, mãe, mulher de terreiro, e a Quequerê, do terreiro Obalabi, benzadeira, educadora na luta pelo bem viver das comunidades tradicionais negras e periféricas. Salva de palma, por favor. Ana Procópio, assistente social, psicóloga, diretora da Faculdade de Serviço Social da UERJ, doutora em Serviço Social da UFRJ, coordenadora adjunta do PROAFRO da UERJ, integrante do Comitê Técnico Municipal de Saúde da População Negra do Rio de Janeiro. Mariene Marçal, assistente de coordenação de projetos e incidentes políticas, enfermeira, obstetra, sanitarista, mestre em relações étnico-raciais, é parteira urbana do projeto Sankofa de atendimento à gestacional. Thaís Rosa Pinheiro, pesquisadora Excel da Conectando Territórios, agência de turismo que conecta pessoas à cultura
História, memória afro-brasileira e a comunidade quilombola há 10 anos. Mestre em memória social da Unirio, especialista em histórias da África, da cultura afro-brasileira. Larissa Conceição, mestre em educação pela Universidade Federal Fluminense, é psicóloga, diretora do sênior do grupo Conexão G, instituição que visa a promoção da cidadania para a população LGBT, API+, de favelas. Carolina Bispo, mestre em segurança pública de justiça. Mestre em segurança pública de justiça pelo PPG, UF, é advogada há 10 anos, fundadora e diretora, presidente da associação Elas Existem, Mulheres Encarceradas. Atualmente é membro da Comissão de Segurança Pública da OAB Federal e da Comissão da Cannabis Medicinal da OAB Rio de Janeiro. Mãe da Maria Eduarda. Damiana Cristina José Maria, irmã da nossa querida homenageada, Alessandra Maqueta. Mulher negra, de 38 anos, mãe solteira de Ana Vitória e Lucas Gabriel, moradora de Nilópolis, me considera uma pessoa guerreira, nunca desistiu do reconhecimento na área de trabalho com estética, por ser negra e humilde, ainda existe muito preconceito. Muito obrigada pela presença. Peço a todos que fiquem de pé para a execução do hino nacional.
Tá aqui. Agora eu só falo. Põe essa cadeira para frente. Primeiramente, gostaria de agradecer a presença de todos nessa solenidade. O debate público, mais que necessário, é também um evento para exaltar a memória de Alessandra Maqueta, Cláudia da Silva Ferreira e Marielle Franco. São 10 anos sem Cláudia Ferreira, 6 anos sem Marielle Franco. E há 2 anos Alessandra Maqueta, ainda muito jovem, também nos deixou. Cláudia, moradora do Morro da Congonha, era mãe e esposa e saía todos os dias cedo de casa para trabalhar como auxiliar de serviços gerais no hospital aqui no Rio de Janeiro e promoveu o sustento do seu lar. No dia 16 de 2014, no domingo, saiu de casa para comprar o pão e foi brutalmente executada pela força policial aos 38 anos de idade. Marielle, filha de Marinette e Antônio, oi, Tuninho. Tuninho, por favor, uma salva de palmas. Pai de Marielle. Irmã de Aniele, mãe de Luiara e esposa de Mônica. Era socióloga, ativista dos direitos humanos e política brasileira do Partido Socialismo e Liberdade, PSOL, que também é o meu. Elegeu-se vereadora na cidade do Rio de Janeiro e estava em seu primeiro mandato, em 14 de março de 2018, aos 39 anos de idade, foi brutalmente assassinada a tiro junto do seu motorista, Anderson Pereira Matias Gomes. Anderson! Anderson! Hoje, após sua participação em uma atividade da campanha dos 21 dias de ativismo contra o racismo. Rapidamente, para poder ler a outra biografia, eu queria ver se vocês perceberam a semelhança, a não ser a cor de pele, dessas duas mulheres. Uma tinha 38 anos, a outra 39 anos. E todas duas eram mulheres que trabalhavam pelo sustento, não só seu, mas das suas famílias, quando o Estado tira do convívio social da sua família e do Estado brutalmente absurdo. Alessandra, mulher negra, travesti e militante, educadora social e defensora dos direitos humanos, deixa um importante legado na luta pelo desencarceramento, pelos direitos das pessoas trans, contra o racismo e a LGBTfobia. Formada em estudos culturais pelo Instituto Federal do Rio de Janeiro, IFRJ, também tradutora e intérprete de inglês, francês e língua brasileira de sinais, Libras, falecida em 15 de maio de 2022, aos 41 anos de idade. Quer dizer, todas as três mulheres com uma vida assim, enorme pela frente. Tiveram suas vidas, interrompidas na flor. Eu vou pedir a vocês, porque essas coisas me deixam muito emocionada, relacionar principalmente a morte de Marielle e de Cláudia, é diretamente relacionar a morte do meu filho e de todas as mulheres, minhas irmãs negras, que perderam seus filhos. Porque é dessa forma, todos os dias, que nós perdemos os nossos filhos. Então, falar disso, não que a Maqueta também não tenha sido morta pelo racismo, né? Porque 41 anos que ela foi morta. Mas ela enfrentou todo o preconceito por ser mulher, negra, trans, dentro desse país, dentro desse Estado, mas nos deixou um legado, nos deixou a importância de dizer que mulher trans também tem o direito de continuar viva. Então, assim, são três mulheres que vão ser legados para todas nós, mulheres negras ou mulheres dentro desse país. Quando a gente falar em mulheres, a gente não pode esquecer de falar em Alessandra, em Marielle e em Cláudia. E acabando isso, eu peço
um minuto de silêncio nessa casa por essas três mulheres. Por favor, todos de pé. Obrigada. Antes de chamar mais um componente para a mesa, eu queria rapidamente, porque eu não tenho, né? Eu sou a pessoa, principalmente dessa casa parlamentar, para quebrar couro, é comigo mesmo. Quando falar quebra couro, fala em Mônica Cunha. A gente não pode esquecer que Cláudia Ferreira está completando 10 anos esse ano. E a decisão do juiz por esse assassinato foi os caras saírem livres. E aí, vamos lá, pessoal. Está liberado. Quando diz que pode, né, que eles não tiveram responsabilidade nisso, o que abriu nisso? Está liberado arrastar a mulher preta por aí. Está liberado. Está legal, isso é legal. Quem quiser arrastar, pode arrastar. Foi isso que esse juiz deixou com essa decisão. E aí a gente não tem só ela. A gente tem Marielle, que fez também agora o último 14, 6 anos, que a gente ainda não chegou no nome dos mandantes. Então, significa que a gente pode continuar matando? Não precisa saber quem foi. Isso não é importante. Tá, eles estão quase falando assim, a gente já aprendeu quem matou, quem deu o tiro, para que vocês querem mais? É isso que eles falam para nós quando eles tomam essas decisões. A nossa irmã, e aí eu estou vendo aqui alguns familiares, como ali em cima o Cuca, né? A nossa irmã, a nossa companheira, Ana Paula, mãe de Manguinhos, também o filho dela, Jonathan, está completando 10 anos do assassinato. E a decisão do juiz também foi... Não há intenção de matar, porque dá-se um tiro nas costas, pelas costas de um jovem negro, também está liberado, pode, porque o juiz disse que não há intenção de matar, então está liberado. E o outro, por último, quer dizer, por último que eu estou falando dessas decisões, mês de março, vamos esperar, porque tem próximos capítulos, foi o Evaldo, com 80 tiros. Também saíram livres. Porque eles, vocês acham que eles tinham que ser responsabilizados por dar 80 tiros numa família no carro que está indo se divertir? Só que essa família era preta. Então, assim, o que que tem, o que que esses quatro casos dizem para nós? Vidas negras não importam. Aqui é um lugar de racismo mesmo. Estrutural e institucional. Nós podemos fazer e está tudo ok. É isso que eles dizem para nós. Só que nós não aceitamos essas respostas. Por eu não aceitar essa resposta pelo assassinato do meu filho, que tinha nome Rafael da Silva Cunha, é que eu estou sentada nessa cadeira. E eu espero que cada um de vocês também fique indignado. Até podem não querer sentar nessa cadeira, mas se quiser também pode. E isso de verdade está liberado. O que não está liberado é nos matar da forma que eles nos matam. E isso é que não está liberado. É isso que a gente tem que dizer para essas pessoas, que nós não vamos aceitar esses assassinatos, que nós não vamos aceitar essas decisões. Então, o que está liberado é
vamos recorrer, vamos nos manifestar, porque nenhum de nós aceitamos essa decisão racista sobre as nossas vidas. Não aceitaremos, porque entendemos que vidas negras importam, aqui e sempre e em qualquer lugar. É sobre isso. E eu quero chamar com muita honra e muita dedicação, inspiração, uma pessoa que eu gosto muito, aprendi a gostar muito, que é o seu Toninho, Antônio Francisco, pai de Marielle. Por favor, meu amor, venha para cá. Pode vir, que já está aqui já. Enquanto a gente espera para receber seu Toninho, que é assim que ele é chamado para os íntimos, entendeu? Justiça, justiça e justiça. Homenageamos hoje três mulheres negras, todas lutadoras, todas vítimas do racismo em diferentes circunstâncias. E neste contexto que iniciamos o debate sobre o enfrentamento à violência política, justiça de transição e reparação. Em um período curto do tempo, vimos a decisão da justiça em absolver os agentes do Estado pelas mortes de Cláudia Ferreira. O caso do Jonathan, filho da Ana Paula, de Manguinhos, no qual o PM foi condenado. Homicídio culposo, quando não há intenção de matar. Vê como é que eles arrumam até uma palavra bonitinha, né? Homicídio culposo, para não dizer outra, que isso eu não posso, de fato, deixar perder o cura aqui no microfone. Do Evaldo Rosa, que os soldados do Exército foram absolvidos em legítima defesa. Olha que legal. E o do Lucas Azevedo, que eu esqueci, Laura, de falar o seu. E do Lucas de Azevedo Albino, filho de Laura, no qual a justiça optou pela absolvição dos quatro policiais militares que respondiam pela sua morte. E detalhe desse, da Laura. A Laura, ela tinha um câncer que já tratava e o filho dela... O Lucas era o único filho que ela tinha. Ele era quem levava ela para o tratamento. E aí, quando ele foi assassinado, ela foi, obviamente, como qualquer uma de nós, até as últimas consequências para buscar essa justiça. O câncer não deu chance. Ela também morreu. Só que ela é muito fácil falar, ela já tinha câncer. E aí ela morreu do câncer. Não. Ela tinha câncer, sim. E o câncer acelerou a morte dela, porque o Estado assassinou o filho dela num réveillon que eles estavam indo se divertir. Ele desceu do lugar que ele mora para ir pegar a namorada no posto de gasolina onde foi marcado. E os policiais chegaram atirando e mataram o garoto. Então, assim, a gente tem que prestar e dar nome aos bois quando a gente diz as coisas. Então, a Laura não só morreu de câncer, a Laura foi vítima também do racismo, da omissão desse Estado racista. E mais uma coisa, quando a gente fala Estado, a gente não pode esquecer do município, porque a responsabilidade também é do gestor dessa cidade. A coisa mais identificada nesses casos, todos eram moradores da cidade do Rio de Janeiro. Então, se alguém puder me dizer em qual caso o nosso prefeito ou o prefeito da época se manifestou, por favor, me avisem, porque eu quero estar errada, mas tendo a certeza que não estou. Todas essas decisões expressam como a justiça funciona neste país quando as vítimas são pessoas pretas, pobres, faveladas. Super temos direito a ela, muito menos a reparação. Estes casos revelam como a justiça atua no momento presente, mas no nosso país tem problemas maiores com o passado.
O Brasil passou por uma série de rupturas institucionais ao longo de sua formação e escolheu lidar com as cicatrizes abertas do passado, principalmente pelo esquecimento. O nosso país tem um problema grave de memória e o respeito. E, a respeito deste problema, apontamos que os direitos à memória, à verdade, justiça e reparação são os próprios da justiça de transição. Revelar a verdade sobre os crimes passados, fornecer reparações às vítimas e reformar a instituição são questões urgentes. O processamento e a responsabilização de agentes envolvidos desde o período da escravidão, momento de imensa violação dos direitos humanos. É carente até agora de reparação. A ausência da reparação sobre o período da escravidão faz do racismo uma prática sistemática que impacta diretamente o acesso da população negra e a direitos que impedem a efetivação do compromisso democrático assumido pelo Brasil com a Constituição de 88. A realidade nos mostra que, sem compromisso com a justiça, não há futuro próspero para toda a sociedade brasileira. Lutamos por políticas de preservação da memória e da verdade, promoção de justiça e reparação para as histórias dos negros e negras. Neste debate, saudamos a memória de Cláudia da Silva Ferreira, Marielle Franco, Alessandra Maqueta, pois jamais vamos esquecer nem deixar de exigir justiça para aquelas que foram fundamentais para ampliar nossa compreensão da luta por justiça. Nesse momento, iniciaremos as falas dos convidados. A primeira, com 10 minutos, a Iá Catiúcha. A palavra é sua, minha querida. Deixa eu me afastar. Bom dia a todas, todas e todes. Saudações ao olho de vocês. A benção, meu pai, Lúcio, meus irmãos, Jaxé. Sou Iá Catiúcia. Eu acho que hoje não é fácil para nenhum de nós estar aqui nesse lugar falando de tantas violências que, secularmente, o povo negro sofre, e todas de mulheres, né? Então, acho que o corpo mulher, ao lado aqui do pai, de Marielle, e a gente sabendo desenrolar da semana, e quem tem o mínimo de humanidade dentro de si, ainda que a gente não seja próximo e não conheça, eu acho que a gente precisa sair desse lugar, né, de conhecimento, para a gente poder tecer afetos a nós mesmos, né? Então, acho que é um crime que deveria indignar a todas, todos e todes, e principalmente a todos. Mas a gente não vê. Eu queria começar abrindo, né? E aí eu sentei aqui, é a primeira vez que eu sento nessa posição, já estive nessa casa algumas vezes, e graças à entrada dos irmãos e irmãs negros nesse ambiente aqui, é a primeira vez eu pude pisar aqui com mais de 36 anos. É importante falar isso, né? Desse nosso lugar. E isso só se deu graças à chegada dos parlamentares e das mulheres negras a esse local. E, sentada aqui, eu olhei para aquela imagem, depois eu convido todos a virarem para trás e olhar, e como ela é perturbadora, essa imagem que está ali atrás. E ela me fez refletir, é a imagem ali de uma pessoa, de um homem negro ajoelhado frente a dois homens brancos, né? E a gente podia fazer uma série de análises em cima, mas eu fico com perturbador e eu começo cantando um orim que a gente canta na nossa tradição, que é o Orixá Xangô, que ele diz: Aurelê, aurelê, colê, aurelê, aurelê, colê, aurelê, aurelê, colê, aurelê, aurelê, colê, auá bonim, maria, auá djalê, aurelê, aurelê, colê. Basicamente, esse orim diz que é para Xangô nos livrar nossas casas dos ladrões.
E não é uma interpretação para dizer que existe um assalto nas nossas casas, é uma interpretação para dizer que existe um roubo das nossas vidas e das nossas identidades. É mais do que dizer sobre casa, é dizer sobre o inimigo que nos espreita, é para dizer sobre o mal que assola o seu povo. Então, a gente canta pedindo proteção às nossas casas, para que a gente não seja assolado pela miséria da violência, pela miséria humana que tira os nossos e nossas. É, para não incorrer o risco de passar nem do tempo, por incrível que pareça, eu estou bem nervosa, tá? Eu não costumo ficar tanto, mas eu acho que o assunto é um assunto que atravessa. Como eu disse, quem tem humanidade no corpo não tem como estar num momento como esse sem estar atravessado. E justamente para não incorrer em falas espraiadas, eu acho que, por respeito à memória dessas pessoas, das mulheres e de todos os seus familiares, e por respeito a nós mesmos, eu decidi escrever um texto que eu vou ler, porque ele é algo que parte das reflexões mais profundas e que talvez nesse momento eu não conseguiria desenvolver com tanto alívio, porque não é um momento de alívio. Por Marielles, Cláudias, Alessandras e todos os filhos e filhas que o racismo não autoriza viver. Gostaria de abrir essa fala como uma mulher de terreiro que aqui sou, logo memória de tantas outras mulheres, lembrando que secularmente nossas vidas ressoam ao mesmo tempo lugar de violência e lugar de resistência. Eu gostaria de poder não ter de falar de uma sociedade cruel que vilipendia nossas identidades. Eu gostaria de não ter de sentir raiva, indignação, tristeza, esses sentimentos que, na minha tradição, colocam-nos negativos frente à vida. Eu gostaria de podermos somente falar das vivências felizes, dos risos frouxos, dos banhos de folha, do mexer na terra, do colo carinhoso das iabás, das rezas das mais velhas, dos festejos, danças e trocadilhos, tecnologia ancestral que não mata ninguém e acolhe a todos, das risadas das comadres ensinando a gente a viver. Mas essa sociedade aí fora nos oferece a revolta. E a gente tem de aprender a usá-la em nosso favor. Buscar reparação, sabe? Como fazer com que eles nos humanizem, enfim. Marielle, Cláudia, Alessandra, somos nós também ou não? O Estado brasileiro não erra corpos negros. Eles sempre acham todas e todes. A gente é material descartável. Não há sororidade para nós e nem para os nossos meninos e meninas. A gente banha as crianças, sabe? A gente benze, a gente bota no colo, a gente carrega no ventre, a gente embala nos dias tristes, a gente acolhe as nossas mulheres, lava das suas dores. Mas não há um dia que a política de morte não nos torne vulneráveis. Os úteros negros nunca serviram para essa sociedade. Acho que por isso que temos aos olhos de um Estado genocida nenhum grau de afeto ou a tal misericórdia como costumamos pregar, como eles costumam pregar, né? Nem a misericórdia nos cabe. Eles não veem a gente como a gente. Eu também me arrogo ao direito de não vê-los como minha gente. Sabe, da absolvição, de saber da absolvição do assassinato de uma mulher que teve seu corpo arrastado depois de ter sido assassinado na tentativa de uma ocultação de um crime, saber que o crime contra uma parlamentar democraticamente eleita, assassinada, não tem solução depois de 6 anos, saber que mãe de Jonathan não viu os algozes cruéis receberem a pena certa, é dolo legalmente falando. É de fazer a gente descrer no que seja justiça nesse país. Mas Xangô Balabi me ensinou que entre todas dessa política, ele continua sendo Xangô, pois não havia um dia verdadeiramente que um filho da diáspora foi chamado para sentar nas cadeiras do poder. Se hoje estamos, é fruto de uma única reparação que conhecemos, a que fizemos com as nossas mãos, com a nossa revolta e com muita estratégia. A gente cuida dos ventres que, afinal, esse país não quer ver. A gente faz política para que nossos meninos não fiquem na linha do matar, morrer e morrer
e morrer. São nossos guris. Olha aí, é o meu guri? Sim, é o meu guri. São nossos erês, piás, curumins, cheios de sonhos, mas quase nunca com direitos a realizá-los. Somos nós, mãe de um mundo esquecido, mas que não passará aperto enquanto força, firmeza e coletivo nós tivermos. A gente não quer mais embalar as dores dos corpos jogados no chão, das vidas aprisionadas, do caos nas nossas comunidades. Não esperaremos nada desse Estado. Por isso, em coletivo e somente por ele, teremos que tomar posse, fazer um levante para tomar aquilo que nos cabe. E que, senhores e senhoras, não é pouco. Finalizo dizendo que para as sociedades negras ancestrais, aprendemos que os algozes só contam as suas histórias. As nossas, eles devoram. É preciso reconstruir esse Estado. Não educaremos nossos algozes. Eles não deixarão de ser quem são. Não verão com clemência que dão a eles. Eu não acredito em afetos vindo desse grupo. Somos nós que precisamos continuar os nossos passos. Ancestrais, sim, e não deixar de ocupar. E lembrar de pôr o pé na porta, sabe? Para que a gente não deixe que ela se feche. Para que quem vem chegando atrás também possa passar. Meus respeitos a todas e todas as mulheres, mães, meus respeitos ao senhor por tudo que essa sociedade escravocrata faz conosco, pelas vítimas da sociedade escravocrata contemporânea. Exu nos faça a pedra atirada hoje para acertar a construção desse ontem cheio de uma história desumana, egoísta e escravocrata. Muito obrigada, gente. Antes de passarmos para a próxima, a gente vai anunciar as presenças. Senhora Laí Inácio da Silva, avó da nossa homenageada. Bastante palmas, por favor, gente. Obrigada pela presença, dona Laí. É uma honra muito grande tê-la, senhora, nessa casa. A jovem Ana Vitória, sobrinha da nossa homenageada. Muito obrigada, Ana Vitória. Eu tenho certeza absoluta que sua tia te deixou legado brilhante. Então, é uma honra ter você nessa casa para a gente garantir esse legado. Jovem Lucas Gabriel, sobrinho da nossa homenageada. Obrigada, Lucas, muito obrigada. É uma honra ter você na casa do povo. Senhor Denilson Araújo Oliveira, representante da campanha dos 21 dias contra o racismo. Obrigada, Denilson. Obrigada pela presença. Senhora Zuneida da Silva, secretária do Elas Existe. Obrigada, muito obrigada. Obrigada por estar presente, obrigada por esse papel tão importante, tão necessário na cidade, nesse estado. Senhor Gabriel Van Silva, coordenador do Movimento Trans, meu amor. Muito obrigada em ter você aqui. É uma honra, você sabe disso. Senhora Eliana Maria Vieira, representante do Mecanismo Estadual de Combate ao Racismo e à Tortura. Obrigada, Eliane, meu amor. É uma honra. A senhora Andresa Oliveira, do mandato do Henrique Vieira, deputado federal. Ah, obrigada, minha linda. Um beijo naquele meu parceiro. E vamos passar também a palavra para a nossa segunda convidada, Ana Procopio. Você tem 10 minutos, minha querida. Bom dia a todas as pessoas presentes. Eu venho também, em nome da Faculdade de Serviço Social, saudar a iniciativa da vereadora Mônica Cunha de fazer essa homenagem e de nos proporcionar esse momento de reflexão e também de
acolhimento mútuo, né, coletivo. Nós ontem estávamos também num evento da vereadora Thaís Ferreira, em que nós falamos da necessidade desse acolhimento preto, de como essas honrarias elas são empretecidas por nós e, na verdade, acabam configurando um abraço preto, né? Então, essas honrarias para nós são um abraço preto, e eu trago, então, a saudação da Faculdade de Serviço Social da UERJ, no qual tenho aí a felicidade de ser a diretora desde o dia 1º de março, do Corrente. Temos uma diretora preta na UERJ. Eu vou também, seguindo o que minha companheira anterior fez, eu também trouxe um texto para que a gente possa também auxiliar na contenção da emoção, que for possível. Começo falando que do tema, justiça de transição. A justiça de transição se refere ao conjunto de ações e medidas políticas e judiciais reparadoras de violações de direitos humanos, violações essas cometidas a qualquer tempo. São ações de fortalecimento dos valores democráticos, do direito à memória e da responsabilização pela execução de atos violadores. Para tal, é necessário reconhecer e confrontar os abusos cometidos, ou seja, dar visibilidade ao trauma, assim, expor a fratura, demonstrar o conflito estrutural. Essa é uma das estratégias de vários movimentos da sociedade civil para reivindicar do Estado, historicamente o nosso principal violador, as políticas restauradoras de justiça. Contudo, o Brasil é o país da negação do conflito, e mais especificamente da negação da memória daqueles, daquelas que sofreram a violência. A negação da escravidão como conflito, o mito do senhor de escravos bondoso, são a gênese das ideias que posteriormente vão municiar o mito da democracia racial no Brasil e impedir por longo tempo a formulação de políticas de ação afirmativa e reparadoras para as populações negras, e manter ainda na atualidade a barragem às iniciativas de implementação efetiva de legislações existentes há vários anos, como as leis 10.639, de 2003, 11.645, de 2008, e a Política Nacional de Saúde Integral da População Negra, que estamos aí há décadas lutando para sua efetiva implementação. Em nosso país, atua de maneira intensa o que a escritora negra, nascida em Portugal, Grada Quilomba, chama de princípio da ausência, em que algo que existe é tornado ausente. Segundo Grada, esta é uma das bases fundamentais do racismo, fazer sumir aquilo que existe, invisibilizar. Nós sabemos muito bem como isso funciona no Brasil. E é a intelectual brasileira Lélia Gonzalez que vai nos trazer duas noções muito importantes para entender esse processo brasileiro. Consciência e memória. Nos disse Lélia, no seu fabuloso trabalho, Racismo e Sexismo na Cultura Brasileira, que a consciência é o lugar do desconhecimento, do encobrimento, da alienação, do esquecimento, mas também é o lugar do saber. É por aí que o discurso ideológico se apresenta. Só que a memória é o não saber, aquilo que não conhecemos, um lugar de inscrições que restituem uma história que ainda não foi escrita, o lugar da emergência da verdade, uma verdade que se estrutura como ficção e que, muitas vezes, precisamos construir para seguir em frente. Consciência exclui o que memória inclui. E aí a gente está falando da consciência branca, que exclui tudo aquilo que a memória preta produz. Daí, na medida em que esse é o lugar da rejeição, a memória, a consciência se expressa como um discurso dominante numa dada cultura, que oculta a memória mediante a imposição do que a consciência afirma como verdade. Só que a memória, para Lélia Gonzalez, tem as suas astúcias, seu jogo de cintura. Por isso, ela fala através das mancadas do discurso da consciência.
E no que se refere à criolada, a gente saca que a consciência faz tudo para a nossa história ser esquecida, tirada de cena, e apela para tudo nesse sentido. Só que isso está aí e fala. Então, esse jogo entre consciência e memória se configura no Brasil como uma disputa permanente pela primazia da verdade histórica. Somos um país que tem negado a violência da escravidão. E, obviamente, todas as violações decorrentes são também toleradas. No caso brasileiro, nós temos uma verdade dominante que suaviza a escravidão, apassiva os escravizados e coloca a democracia racial como uma realidade. É preciso sempre lembrar que a brutalidade do modo de produção escravista foi a base concreta da formação social brasileira, ao mesmo tempo que também foi o chão para a idealização da fuga, para o movimento teleológico dos quilombolas de planejar uma vida em liberdade, como uma ação de não se deixar morrer na senzala. Essa apreensão histórica da sociedade brasileira é primordial para a reivindicação, promulgação e efetivação de estratégias de reparação, como uma memória capaz de promover a consciência. Entendemos, como diz a letra da música, que paz sem voz não é paz, é medo. Em contraposição às formas reacionárias que nos dizem, tentam nos adestrar para uma paz social baseada na invisibilização do conflito. E, mais uma vez, para finalizar, recorremos à querida Lélia Gonzalez. Lélia nos traz a contraposição a essa ideia reacionária que nega o conflito. A ideia da negativa. Mas não a negativa, a nega ativa. É a nega ativa, são as negas ativas que negam, que trazem o conflito à tona. Dandara dos Palmares, Esperança Garcia, Luísa Marim, Maria de Medeiros Procópio, minha avó, Cláudia Ferreira, Alessandra Maqueda, Marielle Franco, negas ativas que honramos hoje e sempre. Gratidão. Muito obrigada. Eu esqueci de agradecer a minha eterna parceira, Catiúcha. Belíssimas palavras, me desculpa. E você, Ana, enfim, sucinta, mas total realista. Anotei aqui algumas coisas bem rápidas que você falou. Quando você fala em Lélia, Lélia Gonzalez, Grata Quilomba, e eu coloquei Carolina Maria de Jesus, porque para falar, né, sobre a nossa invisibilidade, sobre a nossa não existência, o nosso desaparecimento, tem que ser negra, porque só nós entendemos de fato o que nós vivemos todos os dias. E para sermos homenageada, que seja um dia após o outro, porque ontem foi minha não só parceira enquanto ser vereadora, mas também parceira porque somos da mesma bancada, do mesmo partido, que é minha colega vereadora Thaís Ferreira, para ter feito a homenagem ontem e eu hoje também está fazendo. Só nós, de verdade, que estamos fazendo a memória e mostrando a nossa verdade. Porque a gente está correndo, mas não é correndo atrás, não. Está correndo de verdade na frente, pela nossa justiça e reparação. Muito obrigada, tá bom, minha querida? E eu também quero agradecer a presença, né, de duas parceiras que também são vereadoras como eu, são da minha bancada, orgulhosamente. Tenho a honra de dizer Mônica Benício, representada aqui pela sua assessora, e Luciana Boatê, também representada pela assessora, e que também são coautoras junto comigo sobre essa homenagem. Muito obrigada por vocês estarem presentes, significa que elas estão junto aí. Obrigada. E vamos saudar também que nós estamos sendo assistidos no YouTube, que é sobre isso. Nós não temos só que falar e mostrar só para quem está aqui. Tem que ser para outros e ficar guardado. Se não quiser ver hoje, vai ver depois. É isso. Para o bem e para o mal, a gente está eternamente
gravado nessa casa. E vamos falar também da campanha da Secor, essa campanha que, principalmente por mandato do bonde antirracista, que é o meu, que é o nosso, é muito importante. Então, por favor, se vocês puderem entrar no site, está aí a minha comunicação, Adriano, ali, ó, ele explica, e a Green também ali, Clarice e Paulinha, como é que fazem para assinar, porque a gente está precisando dessas assinaturas, porque senão a gente não vai se tornar... Ah, está ali, ó, o QR Code. Eu e comunicação, eu e tecnologia, vocês estão vendo que não é uma coisa que é conjunto, né? Eu sou melhor no microfone de verdade do que na tecnologia. Enfim, porque a gente está precisando de diversas assinaturas, quanto mais, melhor, porque a gente tem que se tornar permanente, gente. E aqui nessa casa, a gente só consegue as coisas mostrando o poder que nós temos. E quem temos poder? Nós, enquanto povo. Porque aqui nessa casa, quem manda é nós mesmo. Nós temos que saber, entender e tomar isso em nossas mãos. Porque quem bota todos os vereadores dentro dessa casa somos nós com os nossos votos. Então, nós temos que aprender a cobrar os nossos direitos dentro dela. Então, ter uma comissão permanente não é importante para a vereadora Mônica Cunha. É, de fato, dar prioridade à população negra dessa cidade. Então, é sobre isso que eu estou falando, porque uma comissão permanente, ela indifere que eu continue ou não vereadora. Ela vai ficar para casa. E isso que é importante. Isso é que é fazer políticas públicas para nós, e isso é que é priorizar o povo preto. Tá bom, galera? Então, entra aí lá, ó. Tá ali, tamo junto. Dando continuidade, vamos chamar a terceira parceira, Mariene Marçal. Você tem 10 minutos, por favor. Bem, gente, bom dia. Confesso que estou extremamente emocionada e mexida depois dessas falas, né? Eu gostaria de saudar aqui as minhas mais velhas, as mais novas. Temos muitas aqui, muitas mais velhas aqui, né? Nesse espaço. Saudar a companheira Mônica Cunha e as demais parlamentares, né, que lutam nesse lugar extremamente hostil e violento com os nossos corpos e as nossas existências, né? Não é nem um pouco fácil, né, Mônica, sobretudo com a história que tem, do seu filho, inclusive, estar aqui, né, nesse lugar diariamente violento. Sobretudo nesse março, né? 8 de março vivemos, e aí eu me pergunto aqui, né, que mulheres que têm direitos, né, que mulheres são essas que têm voz, que podem existir, né, nessa sociedade. E eu estive na Câmara Federal no dia 13 de março e ouvi o absurdo que foi falado de Marielle. Né, eu não só lamento ao senhor, à sua família, mas lamento a todas as outras parlamentares também que cotidianamente vivem a violência política de gênero, né? E é importante, é muito importante esse evento, esse encontro, para a gente dizer que Marielle, Maqueda, Cláudia não acabaram, né? Elas foram violentadas, elas tiveram suas vidas ceifadas, mas há um legado, há uma memória, e por mais que doa, a importância desse espaço, porque a gente tem que estar sempre denunciando, reafirmando os absurdos que acontecem e que violam e que levam essas vidas. Né? Não é por acaso, não é natural que essas mortes aconteçam. Né? E eu estou aqui no lugar de falar um pouco de justiça reprodutiva, de falar, né, da saúde sexual e reprodutiva dessas mulheres, que é um outro lugar também de extrema violência na nossa sociedade. A justiça reprodutiva, ela é uma estratégia, um conceito que nos dá a possibilidade de ampliar o olhar para os direitos humanos, sexuais e reprodutivos, entendendo que a gente precisa associar esses outros direitos à justiça social, porque não há condição alguma de uma mulher negra, de uma menina, de uma pessoa, de um homem trans, uma pessoa não binária que gesta, fazer uma escolha
ter autonomia, liberdade sexual, com fome, sem acesso à água, saneamento, né, vivendo violência policial na sua comunidade, sem poder alcançar o serviço de saúde e, além disso, ser negligenciada, violentada, agredida no acesso ao cuidado em saúde. Então, eu acho que a justiça reprodutiva, né, nos traz esse olhar e a gente precisa reconhecer o racismo enquanto determinante de saúde e que também atravessa essas vivências, né? Então, mulheres e meninas negras, pessoas transnegras que gestam, não têm a mesma possibilidade de escolha. Não há qualquer paridade, né, no acesso a um serviço. Então, a gente precisa dizer isso, né? E o quanto o racismo patriarcal, cis heteronormativo, atravessa as nossas vivências, as nossas experiências, e não nos permite a mesma oportunidade nessa vida, né? E aí, acho que Mônica traz a questão da necropolítica, né? E a gente pensa que são os nossos corpos, tantos corpos aqui, que são esses eleitos para se deixar morrer, né? São esses corpos também que são eleitos para serem sistematicamente violados, como se fosse possível, né? Não é possível que a gente siga dessa maneira, né? Que sejam permitidos, que isso seja amplamente difundido, essa violência dos nossos corpos, né? E o que acontece no sistema de saúde não é muito diferente do sistema de justiça, né? O que a gente vê são médicos, por exemplo, como anestesista na Baixada Fluminense, que estuprou gestantes, que estuprou mulheres. E a gente tem uma demora enorme em conseguir caçar uma licença profissional de um homem desse. Enquanto a gente sabe também que não acontece em qualquer lugar, mas é na Baixada Fluminense, onde estão as nossas irmãs, os nossos pares, onde a maioria das mulheres, a gente tem 70% de mulheres negras, são as que dependem única e exclusivamente do SUS. São elas que são diariamente violadas e que não conseguem o acesso. Então, são esses corpos que estão sendo deixados ali, não só para morrer, para serem violentados, para serem estuprados, abusados. E o que que se faz com isso? A gente tem um homem preso que, de repente, porque não é a realidade do Brasil, caçar licenças de médicos, de repente vai perder a licença, mas está aí, fazendo formação nova em turismo, vivendo a vida, e o que que a gente tem de justiça, de reparação para essas mulheres, para essas famílias, como fica a história, inclusive, das crianças órfãs, como que fica o nosso ciclo, né? Então, a gente tem, infelizmente, um cenário muito cruel, muito violento, né, que eu digo sempre, a gente não está falando de violência obstétrica, a gente está falando de racismo obstétrico, porque a gente sabe que 65% desses corpos são negros, que sofrem violência no parto, na gestação. A gente sabe, inclusive, que a gente está num país com altas taxas de estupros. Em 2022, a gente alcançou mais de 75 mil estupros, sendo 61,4% de meninas e 56% delas negras. Essa é a realidade do nosso país, né? E a gente tem mais de 18 mil meninas, em média, por ano, que parem, gente, que estão tendo filhos. E a gente entende que menor de 14 anos não há consentimento, não é gravidez na infância, a gente está falando de estupro de vulnerável. A gente está falando de crianças, de corpos, de infâncias roubadas, né? A gente está vendo aqui mulheres que morreram com 30 e pouco, 40, mas a gente está falando também de meninas que, desde as suas infâncias, são proibidas de ter uma vida digna, né? Então, mais de 18 mil crianças, sobretudo negras, estão parindo por ano no Brasil, e apenas 102, em média, conseguem acessar o direito ao aborto legal. O aborto previsto em lei no Código Penal desde 1940. Então, é nesse contexto dessas injustiças que as nossas vidas sexuais e reprodutivas se dão, né? Nesse contexto de muitas violações. A gente tem aí a mortalidade materna também, mais de 66% das mulheres que morrem são negras, né? E no período da pandemia, a gente viu um cenário muito mais cruel, em que as taxas da OMS são entre 10 e 20 óbitos a cada 100 mil nascidos vivos. A gente tem regiões, por exemplo, como a Zona Oeste, chegando a 333 a cada 100 mil nascidos vivos. E o que que a gente está fazendo com isso?
Quem está falando disso? Parece que já passou há muito tempo a pandemia, eu não vejo mais esses dados serem trazidos, a gente não tem falado, parece normal, né? São meninas e mulheres negras que podem morrer, são pessoas que gestam, trans, que podem morrer. Então, e aí eu queria lembrar alguns nomes, né? Ingriane Barbosa, que foi uma mulher negra da região serrana do Rio, que morreu por aborto inseguro, por complicações do aborto. Ela poderia estar aqui hoje se ela tivesse tido acesso ao cuidado, ao serviço, se ela tivesse sido acolhida. Kathleen Romeu, alvejada por uma arma de fogo na porta da sua casa, não teve o direito nem à vida, nem a maternar, nem a gestar. Aline Pimentel, também, que é um dos casos emblemáticos também da Baixada Fluminense, né, que sofreu uma série de negligências, de complicações, e foi a óbitos também no período da gestação. E o Brasil, né, ele é signatário, ele responde em várias convenções internacionais contra violência de gênero contra as mulheres, fala de reduzir a mortalidade materna, assumiu os vários compromissos, e isso não é feito. Isso não tem nenhuma coisa sendo feita, né? Na pandemia, a gente voltou a dados de 90. Então, eu acho que, mais uma vez, a importância da gente estar trazendo, da gente reforçar essas denúncias, da gente resgatar as memórias de tantas mulheres e meninas que se foram brutalmente, cruelmente, mas que não deveriam, né? A mortalidade materna, 95% dos óbitos, gente, eram evitáveis, não deveriam ter acontecido, né? Então, a gente poderia estar aqui com tantas outras mulheres e pessoas negras aqui. Então, eu acho que a importância, né, reverenciar mais uma vez a todo mundo que constrói, reverenciar a todos que estão aqui ainda de pé, firme, que seguem lutando, e que, para que em algum momento, a gente não precise lutar apenas por justiça, por reparação, por dignidade, por respeito ou simplesmente por estar vivo, porque a gente merece muito mais. Que a gente possa um dia sentar para falar de bem viver, para falar de coisas boas, né, e não apenas ficar nessa de sobreviver, de que maneira a gente consegue existir nesses espaços. Então, é isso. Eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade e uma salva de palmas para todas essas mulheres aí, que muito fizeram por todas nós. Mariane, muito obrigada. Muito obrigada. Eu te admiro, mas, ao mesmo tempo, fico triste, porque olho, né, no seu rostinho, você é bem nova. E eu já vejo essa fala tão carregada, sabe, necessária, óbvio, não é isso, mas tão carregada de tanta tristeza por suas irmãs, por nossas, podiam ser minhas filhas. E a minha geração, enfim, antes de mim e pegando a mim, era para que você hoje estivesse até falando, mas de outras coisas, do aumento que está na universidade, sabe, de todas vocês, do aumento que vocês estão cada vez mais, doutora. Então, mas eu te digo que, mesmo escutando você e ficando bem arrasada, dizendo que isso é genocídio, o genocídio não se dá, eu digo sempre, só pelo tiro do fuzil ou da arma de fogo. Ele se dá quando não tem educação, saúde, trabalho, moradia, tudo que você colocou. A necropolítica é existente desde sempre. Quem pode viver e quem pode morrer. Então, quem pode morrer somos nós. Isso já está dado nessa política de morte, que ela existe muito antes de você nascer, até bem antes de mim. Então, por mais que tenhamos um Estado no Brasil onde tivemos, não sei se foi 4, 5 ou 6 governadores na cadeia, e já vamos ter mais um brevemente, mas, mesmo assim, o nosso povo não para de morrer. Então, é para a gente poder entender, e não estou dizendo que está errado ou não, mas que não é só condenar os governadores, que mereceram, sim, olha bem a minha fala, gente, mas é o racismo que está entranhado dentro dessa institucionalidade, que independe de tirar um ou botar outro, não muda nada, porque o que tem que mudar, de fato, são as práticas escravocrata que nesse Estado, nessa cidade, existe. Então, muito obrigada, e eu digo a você que você
vai vir aqui contar outra história, ou eu não me chamo Mônica, tá bom? Com certeza. Muito obrigada, minha querida. E a gente vai passar agora também, tendo 10 minutos, para Thaís Rosa. Bem, bom dia a todos. Gostaria de saudar os mais velhos, agradecer a Mônica Cunha. Meu nome é Thaís Rosa, sou turismóloga e eu trabalho com afroturismo. Então, eu vim aqui para falar sobre um pouco sobre essa questão da justiça de transição, direito à memória e reparação histórica, principalmente na cidade do Rio de Janeiro, né? Então, eu sou representante da Rede Afroturismo Brasil. Que bom, tem a apresentação. E eu gostaria de dizer que esse movimento, né, de afroturismo, ele surge em 2020, onde muitos afroempreendedores, guias de turismo, comunidades quilombolas, guias locais, né, elas lutam para visar, na verdade, né, resgatar as histórias pretas que nunca foram contadas nos livros escolares brasileiros, né? Nossa história, ela foi contada pelos colonizadores e excluiu a maioria da população. Essas histórias, elas afastaram também o Brasil do legado africano, que tem mais de 50%, né, de descendentes que também não sabem sua origem, sua ancestralidade. Isso tudo também contribuiu para que o Brasil ele não conhecesse suas raízes, seus legados, sua cultura. E todo esse apagamento histórico e apropriação cultural também contribui para que o racismo estrutural faça com que as violências sejam voltadas para corpos pretos, né? Então, o afroturismo ele representa e apresenta também pessoas e territórios que contribuíram para o desenvolvimento cultural, intelectual e econômico do país, mas que foram excluídas. Ela contribuiu muito para a visibilidade, né, da história afro-brasileira, lugares de memórias. Ah, peraí, só um minutinho. Se puder voltar ali, por favor. Lugares de memórias, né, construção da identidade e pertencimento também social. Por muitos séculos, né, o Brasil ele negou as suas origens indígenas africanas e negou o direito à memória afro-brasileira. Então, para o turismo no estado do Rio de Janeiro, o afroturismo ele visa esse fortalecimento com o objetivo de diminuir as desigualdades econômicas e raciais. Porque o afroturismo ele é feito de pessoas para pessoas. E os seus benefícios eles não são unicamente voltados para questões econômicas, né? Ele tem uma importância muito grande aí, na influência e na reparação histórica, principalmente quando a gente pensa, né, que a cidade do Rio de Janeiro ela teve uma importância muito grande em relação ao crime da escravidão, né? A cidade do Rio de Janeiro ela possui o sítio arqueológico, né, Cais do Valongo, né, que é o patrimônio da humanidade que representa esse maior crime de escravidão nas Américas, e essa reparação histórica ela é necessária para compreender e compensar esse apagamento cultural e o entendimento do racismo estrutural do Brasil. O caso do Valongo ele abre possibilidades de discussão, de entendimento do racismo estrutural que existe no país, sendo maior consequência da escravidão na cidade, e que ainda está com uma estrutura enraizada ainda do século XIX. A gente ainda não mudou isso. Então, essa transição, quando a gente fala de justiça transicional, nesse caso, é para a gente olhar para o passado e ver o quanto que a gente está repetindo essa violência estrutural em todos os sentidos da nossa sociedade, em relação à educação, em relação à violência, em relação a oportunidades econômicas que a população preta necessita para que a gente consiga realmente transformar a nossa sociedade, né? Principalmente para o entendimento, né, não só das nossas memórias e culturas, mas também dos nossos corpos.
Então, o afroturismo ele visa apresentar, né, locais, destinos, memórias negras contados também por pessoas pretas, né? O objetivo é que realmente a gente consiga inserir essas pessoas economicamente, né, gerar a economia do Brasil na cidade do Rio de Janeiro por pessoas que fazem, contribuíram culturalmente, economicamente, historicamente para a cidade. Se você puder passar o slide, foi feita uma pesquisa no ano passado, né, pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente e do Clima, ano próximo, mostrando, né, que em 2016 a gente tinha 1.275.000 visitantes no Cais do Valongo. E no último ano de 2023 a gente teve mais de 30 mil pessoas. A gente consegue ver que existe um aumento aí de mais de 1000% de visitantes, né, nesse sítio arqueológico que conta essa memória da escravidão que foi apagada por muitos séculos e que vai ajudar muito a compreender essa violência estrutural que a gente vive na cidade do Rio de Janeiro até hoje. Ele é o maior local, né, que representa aí não só a pequena África, mas toda essa história de início da cultura negra, mas também de remoção da população negra para diversos outros territórios do Rio de Janeiro e de toda essa violência e apagamento que continuam perpetuando atualmente. Então, o afroturismo ele apresenta para o Brasil a história, né, contada pelas pessoas que construíram o Brasil, né, visando o empoderamento, revertendo o racismo estrutural, mapeando patrimônios materiais e imateriais. Ele também contribui para que populações estrangeiras, né, principalmente da afrodiáspora, também tenham acesso a essa história que foi apagada não só no Brasil, mas nas Américas, né, a história dos descendentes africanos, né, foi completamente recortada, né? Então, a gente está no momento também de reescrever essa história em conjunto, conseguir fortalecer as lutas em relação ao racismo estrutural em toda a América, né, no mundo, na verdade, e contribuir para que a gente consiga diminuir as violências também estruturais em relação a inserção da população negra, né, em questões relacionadas à cultura e economia também. Se puder passar o último slide. Né, eu só queria deixar também registrado, né, que as comunidades quilombolas elas também estão organizadas no Brasil, e esse também é um movimento importante para as comunidades quilombolas, de contarem suas histórias de luta, resistência e manutenção nos territórios. A partir do turismo comunitário também, que ele tem esse propósito de fomentar, né, a economia e a cultura das comunidades e de produções também voltadas associativas ao turismo. Né, não só comunidades, né, que executam o turismo, mas comunidades associadas ao turismo, né, que produzem ostra, que tem agricultura, né, também leva para que essa culinária também seja feita e que essa renda seja sustentada em outros territórios também no Brasil. Só queria deixar uma fala aqui, né, do Guilherme Soares também, que ele fala que o afroturismo ele é sobre afeto e sobre afronta. Né? Afeto porque a gente precisa se afetar também pelas nossas histórias e memórias, mas de afronta também sobre essas histórias que não foram contadas e que precisam ser recontadas para que o Brasil conheça o Brasil verdadeiramente. Obrigada. Thaís, quero te agradecer muito, muito, muito. Não é a primeira vez que você vem aqui. Toda vez que vem, eu tenho que te fazer esse elogio. Estava aqui comentando com a minha assessora, Raíssa, como você estava linda nessa foto, né? E eu acho maravilhoso, porque é isso, vai ficar gravado, toda hora fica passando naquela televisão enorme que tem ali no Salgão.
vai ter que toda hora olhar, cara de preta, retinta, linda, dentro dessa casa. Então, não só te elogiar por essa lindeza, mas falar do caso do Valongo é isso. A justiça transicional, ela não acontece se não perpassar por nós. Não existe. Né? A coalizão tem uma frase que eu levo para a vida. Enquanto a democracia, enquanto houver racismo, não haverá democracia. E é sobre isso. Então, enquanto a gente não falar de verdade, não é só nós aqui, que a gente já fala todos os dias, em todos os lugares que estamos, sobre racismo, porque é o que a gente vive, faz parte de tudo que a gente faz nas nossas vidas. Mas quem tem também que está falando e colocando o racismo em pauta é quem os torna, é quem, de fato, quer que ele continue, é quem comete ele conosco. Então, agora, passou da hora do povo branco também falar do racismo e dizer que esses privilégios que são deles, mas que são nossos. A gente também faz parte dessa cidade, a gente faz parte desse Estado e tem direito a essa justiça. Tá bom? Muito obrigada. E eu quero também aqui falar das presenças do meu companheiro, amigo eterno Cuca, familiar de vítima. Muito obrigada pela presença. Muito obrigada, Cuca. Como sempre... hoje aqui eu não estou vendo nenhuma das minhas irmãs, né, mãe como eu, mas o Cuca vem, pega os nossos materiais, os nossos banners e bota, olha, ele bota mesmo dentro dessa casa, então ele mostra todas as vezes que essa casa tem que estar mostrando, tem que estar falando sobre essas vítimas que, em sua maioria, que está ali, eram moradoras da cidade do Rio de Janeiro. Então, muito obrigada, Cuca. E também quero fazer valer, né, o Eu Sou Eu, a Ferrugem, ali na pessoa do Cristiano, que muito me orgulha também estar junto. Obrigada. Ah, esqueci! E por que você não fala, Isildete? Ô, meu amor, desculpa. Levanta, dona Isildete, para todo mundo te ver. Obrigada, Isildete, minha querida. E agora eu quero passar a palavra, e aí eu vou pular um pouquinho aqui a outra pessoa da mesa, porque eu acho que ela já está cansada de ouvir isso, mas eu vou falar o tempo inteiro, porque é real. Essa carinha linda aí, que tem idade para ser minha filha, e se eu tivesse parido menina, sei que a outra que está do lado vai querer me bater, queria parir e queria que ela ficasse desse jeito aí, entendeu? Porque essas juventude pé na porta, assim, entendeu? Que entra sem estar pedindo licença, sem estar dizendo, por que eu quero entrar? Eu vou entrar porque é meu, eu vou entrar porque eu posso, eu vou entrar porque esse lugar também me pertence. Então, sem mais delongas, a minha querida deputada, novíssima estadual, Dani Monteiro. A palavra é com você. Bom dia a todos, a todas e a todes. Quero, primeiramente, fazer referência da importância que é subir aqui nesse púlpito e referenciar aquela que muito nos inspirou, subindo nesse mesmo lugar, lutando pelas mesmas causas que hoje Mônica fala aqui. São 6 meses sem resposta, né, seu Francisco? E são seis anos sem resposta e 6 anos de muita dor. Então, quero saudar toda a mesa na sua figura, na figura da nossa vereadora Mônica Cunha, na figura da minha querida, que está lá no extremo da ponta, Carol Bispo. Que mesa potente e maravilhosa que vejo aqui. E é exatamente isso, né? A nossa história, ela é como o pássaro de Sankofa,
que ele voa para o futuro olhando para o passado. Falar dos nossos, falar das nossas lutas, é falar de Marielle, é falar da escravização dos nossos corpos, como falava Thaís aqui, das memórias do Cais do Valongo, é falar de Cláudia Ferreira, mulher negra, mãe arrastada, é falar de Ana Paula Gomes e Jonathan, o filho que foi assassinado por um policial militar do Estado e foi também absolvido, como os policiais do caso de Cláudia. É citar também a nossa querida Alessandra Maqueda, uma mulher trans forte e resiliente que passou pelo sistema prisional feminino e masculino e que seu corpo, mesmo ao final prosperando, sendo assessora parlamentar, entrando no projeto de uma ONG, construindo um Instituto Transformar e o Preparanem lá na UERJ, apesar de toda essa prosperidade, era um corpo que viveu e carregou muitas dores, e essas dores foram parte do seu falecimento precoce. Então, subir aqui, lembrar de Marielle, lembrar de Jonathan, lembrar de Cláudia, lembrar de Alessandra Maqueda, é respirar fundo, é inspirar dor, mas é soltar a luta, é voar para frente, é voar pensando, como disse a Thaís, no nosso afrofuturismo, é pensar como as memórias da nossa escravização, que estão ali no Cais do Valongo, no Cais da Imperatriz, podem se misturar à estátua de Mercedes, bailarina negra, lá no Largo São Francisco da Prainha. É se misturar com a história de resiliência da Pedra do Sal, que toda semana recebe centenas de milhares de pessoas para festejar. É falar do nosso quilombo cultural da Casa do Nando, um lugar que resiste e insiste em produzir cultura preta de preto para preto. Então, é desse futuro possível que a gente quer falar. E é desse futuro, Mônica, que olhando no fundo dos teus olhos, minha mãezinha, que eu tenho certeza que eu vou ombro a ombro, lado a lado, construir com você. Não quero lutar e não quero estar do lado de outra que não Vossa Excelência, porque te ver aí é ver também o Cuca, é ver Nive, é ver diversos familiares, é ver um movimento Dona Isildete, que aqui já me falava novamente sobre os casos, é falar, né, de muitas lutas, de muitos corpos, muitas vozes que sentam aí. Eu sou um pouco suspeita para citar essa frase, que é da minha escola de samba querida do coração, mas quero fechar com ela, porque até hoje, lá no meu gabinete, é a camisa que está vestida lá, ou seja, eu não estou lá, mas aquilo está lá e eu sei que está aqui também. Um Brasil que é pobre, um Brasil que é preto e um Brasil que é indígena. Então, vida longa a nossa luta, mas mais longa ainda é o futuro em prosperidade que a gente quer construir. É isso, meu povo, axé para quem é de axé e amém para quem é de amém. Isso é justiça e reparação. É nós estarmos nesses lugares de poder, nessas casas legislativas, e devolvendo para o nosso povo, quando a gente faz essas audiências, como eu estou fazendo hoje, essas homenagens, quando Dani faz tudo que está fazendo lá, ela pega o hip-hop e bota, ops, como a cultura, o funk, mostra como essa garotada está aí para fazer coisas muito boas, né? O rap, enfim. Então, a gente só está devolvendo para o nosso povo, quando a gente assume esses lugares, o que eles nos colocaram para fazer. Então, tá contigo é isso. A gente às vezes fala, não, a gente já sabe tudo, né? A idade que já me coloco, eu aprendo todo dia, principalmente nesse lugar que estou, com a Dani Monteiro, porque ela já está no seu segundo mandato. E é isso, né? Juventude pé na porta, pegou a política e fez um. Então, todo dia eu tenho que passar lá, quase todo dia, para estar ouvindo uma aulinha, de fato, para a gente saber que caminho tomar, para poder continuar. Não podemos sair, não podemos abandonar esse lugar. Obrigada, minha querida, estamos juntona. E passando para a próxima, Larissa Conceição. Você também tem 10 minutos, meu amor. Boa noite a todas e todes. É um prazer estar aqui compartilhando desse momento de reparação com todas e todos vocês. Quero saudar os mais velhos que vieram antes. Quero saudar a vereadora Mônica Cunha.
Eu falo aqui do Conexão G, né, que, em nome da Gilmara Cunha, que não pôde estar presente porque está na CSW, em Nova York. É uma organização da sociedade civil que atua na Maré, com promoção, promovendo cidadania e direitos humanos para a população LGBT favelada. Acho importante começar dizendo um pouco do histórico, né, do Conexão G, porque estamos falando sobre racismo, mas acho que é preciso também trazer outros marcadores, que é o território. Então, falamos de um território de favela, né? Isso diferencia como que a violência chega. Falamos de mulheres trans e travestis. E, na sigla, hoje, eu gostaria de sublinhar a população trans e travesti, em nome da Gilmara. É uma população que, quando negra e favelada, é empurrada obrigatoriamente para vulnerabilidade. O racismo, e aí eu pego emprestado as palavras de François Verger, né? O racismo é a fabricação da vulnerabilidade por parte do Estado, das pessoas que nascem com a marca da morte prematura, pessoas que já nascem condenadas. A população trans e travesti vive um processo de exclusão a partir do estigma que se criou sobre a população desde o momento em que se afirmam a partir desta identidade que foge o padrão heteronormativo. São excluídas, às vezes, do seu seio familiar. Não têm apoio, são empurradas para ruas, não, são expulsas da escola. E eu acho que é importante a gente dizer que, sem oportunidade, ninguém chega a lugar nenhum. Então, o trabalho do Conexão G nasce da indignação e da vivência de violências, né, que a Gilmara pôde acompanhar no território da Maré. Retomando. Estou emocionada, gente, a primeira vez que eu estou aqui também. Está indo muito bem, pode ficar de boa. É isso. O Conexão G vem fazendo um processo, né, de contabilização de dados, de violência, de saúde, de acesso à saúde e a direitos básicos nos territórios favelados, não apenas na Maré, mas no Brasil. Já circulamos 7 capitais, colhendo dados da população trans e travesti de situação de território de favela. E, com esses dados, a gente está encaminhando projetos de lei para serem ramificados aí em toda a esfera política no Brasil. Então, aqui, a gente está, no Rio de Janeiro, a gente está já pleiteando aí a protocolação do projeto de lei, que é contra a violência e tratamento dos dados da violência para a população trans e travesti. Em São Paulo também, hoje, inclusive, nesse momento, está acontecendo o Seminário Nacional de Formação da Escola Marjorie Mack, que foi uma escola que formou mais de 60 mulheres travestigêneres de território de favela, com formação crítica e enfrentamento ao racismo. Apenas no momento em que essa população tiver acesso a direitos básicos, e aí eu vou pegar emprestado a fala, né, de Diana Conrado, que teve ontem na nossa mesa de abertura do seminário e falou: a população trans e travesti está lutando por direitos muito básicos atualmente. Direito ao nome, a ser reconhecida pelo nome. Há direito a banheiro. São expulsas da escola por conta desses direitos básicos que não têm, que não existem. Então, acho que isso, assim, foi uma fala que me tocou
E aí eu gostaria de trazer aqui para que toque vocês também. A gente está falando de direitos muito básicos. Se a gente não consegue acesso à educação, saber como que a gente vai acessar os nossos direitos, a gente não consegue transformar realidades. O trabalho do Conexão G hoje está sendo esse, transformar realidades a partir da produção de dados sobre violências da população LGBT em territórios de favela, acessar esses corpos e mudar realidades. Então, acho que era mais ou menos isso que eu queria trazer e muito obrigada. Obrigada a você, Larissa, muito obrigada. E não se preocupe, nervosa a gente sempre fica, não pense você que eu tenho tranquilidade de estar aqui, porque é uma grande mentira, né? Mas é porque a gente não foi construída para isso. Mas trate de se acostumar, porque você está no lugar que é seu e daí ninguém te tira. É sobre isso, só a gente acreditar nisso que a gente vai. Tá bom? Essa cadeira é tua, esse microfone é teu. Obrigadão. E, continuando, né, depois a gente, depois dessa fala, vou ter que pedir para os próximos, sendo essa pessoa chata, porque é isso, né? Eu me coloco aqui, eu falo de fato que esse lugar é nosso, e é mesmo, que nós temos cada vez mais ter essa autonomia, mas eu não sou dona daqui, não. Meu povo só construiu, eu ainda não, ainda não. Então, a gente tem um horário, porque, né? A gente, e depois tem plenário, no qual eu também vou estar, então, a gente tem que desocupar para as pessoas mudarem a chave, nós, vereadores, trabalharmos no que, de fato, viemos aqui fazer. Então, já estou falando assim, que é para pedir, de verdade, a consideração para que a gente possa não deixar ninguém de falar. E agora, sem mais delongas, minha querida, que semana passada a gente demos um banho junto lá no TJ, hoje ela está aqui para colocar brilhantemente, não só falar da Alessandra Maqueda, mas para falar desse lugar, né, que ela passou um dia, tristemente. Eu não passei enquanto o meu corpo, mas o meu filho passou nas unidades de medida socioeducativa, no qual essa mulher com a sua equipe estão dando um banho para essas pessoas, que são vocês e que sou eu, que somos nós, que eles acham que nós não temos voz, eles acham que nós não existimos. Então, colocar vocês aqui, como semana passada, também a gente botou um grupo grande, eu fico muito feliz, porque a gente dizer que a gente está em todos os lugares. Então, a palavra é com você, Carolina Bispo. Ai, gente. Obrigada. Antes mesmo, vou super. Hoje não vou falar demais, porque eu sei que eu vou chorar muito, estou muito nervosa. Mas uma das coisas que a gente fala muito é: nem presas, nem mortas e nem presas. E aí, antes mesmo de falar qualquer coisa, eu queria pedir uma salva de palmas. E aí eu vou dizer por nome, porque vocês têm nome, o quanto eu sou orgulhosa de vocês que hoje estão livres. Então, por favor, se levante para uma salva de palmas da galera Rafaela Rosas, Carla Silva, Verônica Oliveira, Kirlane Beatriz, Vanja Oliveira. Está lá no online do Acre, já estou recebendo fotinho, Camila Nascimento, Bia Marroso, nossa equipe, a Hilary Ferreira, Tainá e Manu. Queria muito agradecer por vocês não desistirem. Mirinha Silva, nossa assessora estratégica do Rio de Janeiro, lá de Acari. Se a gente faz o que faz, é porque vocês não desistem. Então, muito, muito obrigada. Quando a gente brinca sobreviventes no cárcere, não vamos mais falar egressos, agora é só sobreviventes do cárcere. Vocês são sobreviventes da vida. E eu sou extremamente orgulhosa de trabalhar todos os dias da minha vida com vocês. E hoje eu estou falando aqui, mas daqui a pouco é vocês que estão aqui. Estava extremamente nervosa de sentar aqui hoje. Na última semana eu estava em Washington e eu não fiquei tão nervosa quanto hoje, porque eu sei o significado de vocês entrarem, eu sei o significado
da gente sentar e de como é para as pessoas. Vou chorar, e é isso, tá? Mas eu sei o significado real de todas essas situações. Eu estou muito nervosa de estar aqui hoje com essas mulheres incríveis, principalmente para falar da Alessandra daqui a pouquinho, mas porque a minha militância, o meu trabalho, a minha vida, eu começo lá em Guadalupe. Eu sou de Guadalupe, levava 2 horas para conseguir chegar aqui, e a primeira vez que eu estive aqui nesse lugar, nesse espaço, eu nunca tinha entrado, só foi nas escadas, foi nas escadarias de 2013, onde eu e um monte de gente planejamos muitas coisas, e essa semana, inclusive, foi absolvido os 23 lá das manifestações. Então, assim, trabalhamos muito, e de verdade, essa casa é para vocês, é de vocês, é nossa. Obrigada, Mônica, por você não só ter entrado, mas por você ter nos trago, e você realmente nos trouxe. Como eu disse, eu vou falar um pouquinho, eu sou de Guadalupe, mas lá em 2013 eu comecei, era advogada, eu sou advogada, comecei como advogada das manifestações de 2013, era advogada de Black Bloc, estava lá correndo atrás, né, todo mundo, mas para quê? Para que o nosso corpo pudesse realmente dizer que tem direitos e tem fala. Nesse período eu conheci a Alessandra Maqueda e foi quando a gente começou a falar sobre prisão, sobre as prisões ilegais que tinham nas manifestações. E dessas prisões ilegais, quantas outras prisões ilegais existiam? Quantas outras prisões ilegais que a gente precisava dizer que ocorriam? Ou não são todas as prisões hoje ilegais? Que se a gente for parar para analisar, por que uns são condenados e outros não? Por que uns chegam e alcançam e outros não? Por que essas decisões de absolvições e outras não? Enquanto no Acre a gente tem as meninas que foram condenadas por conta de 2 baseados e R$32, e os R$32 foi considerado como tráfico, a gente tem aí as vigas da perimetral que até hoje não apareceram. A gente tem aí helicópteros de cocaína que até hoje não disseram nada e não fizeram nada. Aí elas existem, ela surge aqui no estado do Rio de Janeiro para trabalhar com mulheres dentro do sistema prisional e principalmente com adolescentes no socioeducativo. Após a pandemia, a gente percebe e entende esse movimento de ajudar as pessoas que saíram. E o que é ajudar? É fortalecer, é empoderar, é capacitar, é inclusive com a Manu ali dar um curso de posturas sociais e curso de imagem para a gente saber como vai entrar num lugar como esse. É inclusive se sentir seguro, se sentir segura, é entender que todas as coisas que aconteceram no cárcere não vão ser apagadas, e não vão mesmo, mas que a gente vai lutar para mudar e ressignificar o tempo que ali esteve. Então, a elas, ela começou para trabalhar dentro do sistema. Hoje, a gente está trabalhando fora do sistema, com o projeto Fortalecendo Multiplicadoras. Agora, a gente está com os jovens tecedores, que são os bolsistas adolescentes também, porque eles precisam também entender que a mãe e o pai deles nunca vai ser uma mãe ou um pai normal. Assim como essa mãe e esse pai nunca vão ser um pai ou uma mãe normal. Porque o que é a normalidade? O que é o ser normal nessa sociedade? O que é o ser igual ao que se espera? Então, é uma construção que a gente faz todos os dias, começando com um bom dia feliz, para que a gente seja grata pelo nosso dia e continuando ao longo do nosso dia. Quando eu comecei a minha advocacia, logo depois das manifestações, fui ser advogada na Rede da Maré. Sou a primeira advogada de segurança pública da ONG Rede da Maré. Foi eu, junto a outros advogados, que trabalhamos para impedir o uso de helicóptero como plataforma de tiros aqui no Rio de Janeiro e, consequentemente, na DPF, em Brasília. Logo depois, eu fui para o Acre, por conta de 100% das mulheres encarceradas no Acre serem de mulheres negras, e eu passar 5 anos falando sobre isso e, ainda assim, não ter pessoas dizendo que o Acre existia. E lá, 100% de mulheres negras encarceradas. E quando eu falei que eu ia para o Acre, eu falei com a Alessandra, ela sempre conversava muito comigo, porque ela tinha passado por esse sistema, e ela estava lá, ela tinha passado pelo Evaristo de Moraes, então ela me inspirou muito, e hoje a gente está há 6 anos
dentro do Evaristo de Moraes, trabalhando com as mulheres lá dentro. A Rafa, eu conheci no Evaristo e agora a Rafa é da minha equipe aqui fora, então sou muito grata. Mas quando a Alessandra trazia para mim sobre a visibilidade, e aí não era isso de dar voz e nem segurar o microfone, mas era de fato empoderar para que aquelas mulheres pudessem falar, porque retiraram a nossa voz de dentro. Então, eu precisava ser fortalecida dentro para eu saber o que eu poderia falar para fora. Então, ela me inspirou de uma maneira que eu não tenho nem palavras, assim, nem palavras para dizer. E, na última semana, como Mônica disse, a gente se encontrou. E foi quando eu disse, hoje, a gente vai lançar o congresso da Elas Existem. Vou terminar de falar para vocês poderem ver o videozinho. Hoje, a gente vai lançar o congresso da Elas Existem. Todo ano, a gente tem o nosso congresso internacional. No ano passado, no primeiro foi no Acre, em 2022. E assim que o congresso acabou, a Alessandra Maqueda veio nos deixar no dia 15. E meu coração ficou partido e eu fiquei chorando semanas no Acre com relação a isso. E no ano passado, por conta da discussão sobre o Hospital Penal Psiquiátrico, o nosso tema do congresso foi sobre as mulheres consideradas loucas e criminosas. E o nosso congresso, ele é tanto fora, numa parte cultural da cidade, quanto dentro do presídio, primeiro no Acre, o ano passado em Salvador, e esse ano ele vai ser no Pará, com a temática sobre as invisíveis dentro da invisibilidade. E a gente vai homenagear a Alessandra Maqueda, ele vai ser no dia 15 de maio, que é quando ela faz 2 anos, e eu fico muito, muito feliz de poder estar aqui e de poder concretizar esse fato de que ela não vai ser esquecida. E mais ainda, de poder, de fato, homenagear vocês ainda em vida e saber a importância e poder dizer a importância que é sobreviver e resistir. Vocês me inspiram todos os dias. E, dito isso, vou passar um videozinho, que é o nosso vídeo institucional, onde Vanja e Natasha estão falando e vão falar melhor do que eu mesmo. Muito obrigada, gente. Olá, eu sou a Carol Bispo, sou fundadora e presidente da Elas Existem Mulheres Encarceradas, que é uma organização que começou no estado do Rio de Janeiro para trabalhar com mulheres dentro do sistema prisional e adolescentes no socioeducativo. Desde o ano de 2016, a gente sempre visou trabalhar com mulheres dentro do sistema prisional, fortalecendo, empoderando e capacitando essas mulheres. No ano de 2019, percebemos que era necessário também trabalhar com quem saía do cárcere, fortalecendo, empoderando e capacitando também essas mulheres para que elas sejam reinseridas na sociedade. Atualmente também a gente está com um projeto chamado Fortalecendo Multiplicadores, que é uma forma também de empoderar essas mulheres para que daqui a 1 ano elas consigam sair com seu plano de vida, plano de carreira, profissional e pessoal, para estar não só vivendo sociedade, mas mudando outras realidades também. Como uma empresa social, a gente gera valores de acolhimento, de escutativa, de compreensão, de outros olhares e, principalmente, de perspectivas diversas das quais a gente existe. Para mim, ela representa muita coisa, até porque quando a gente sai de um sistema, você ingressa, você não tem oportunidade praticamente de nada, né? Eu tenho vários diplomas hoje em dia, né? Como agora também eu fui para a UERJ, fiz um curso de arquivologia de 6 semanas, aí tive minha formatura, que foi a primeira vez que eu tive uma formatura assim na minha vida, depois de velha, entendeu? E para mim foi muito gratificante, minha filha estava lá, foi tudo muito lindo. Eu quero um dia poder ajudar outras pessoas que vai estar saindo também, como eu saí, e ter um abraço, ter um suporte para estar ajudando elas também, para ver que é possível, que não precisa mais voltar para esse lugar, cadeia, não vale a pena. A Elas Existe, para mim, é o começo da minha vida. Foi quando eu estava, assim, só vivendo depois da epidemia, só de auxílio. Foi ela que apareceu com essa porta. Eu vejo, no final, conseguindo ocupar um espaço ali, trabalhando com o que eu gosto, com as pessoas que estão em situação de vulnerabilidade, que estão precisando de ajuda, essas pessoas que saem do cárcere sem ter o que fazer, sem ter o que imaginar. Eu quero ser aquele exemplo para elas. Olha, eu saí também, eu procurei, tem sim essa chance. Aí ver assim, poxa, eu estava nessa expectativa de fazer isso, eu estou conseguindo fazer isso, estou conseguindo trazer essa população para cá. E essa população está reagindo, está progredindo e está com a gente.
Atualmente elas existem, ela está no Rio de Janeiro, no Acre, começando as atividades em Salvador, atuando de forma online em Cuiabá, fortalecendo agora atividades em Porto Alegre e fazendo incidência política em Nova York, Washington e Bogotá. A gente tem o nosso próximo congresso, que vai ser no Pará. Aguardo vocês. Aí tá vendo por quê? Só uma última coisinha. Essa semana passada, a gente conseguiu uma autorização. E agora quem saiu do presídio também vai estar entrando no presídio para fazer atividade. Então, assim, Verônica, que participou da atividade lá na CEAP, a Trovão reconheceu ela e falou: você estava lá dentro, que eu lembro. Ela, assim, agora eu vou voltar e vou voltar para mudar a realidade daquelas meninas. Parabéns para você. Aí as pessoas me perguntam assim, quem inspirou para você estar aí? Primeiro foi meu filho e depois todos os outros como vocês. Porque eu sempre soube e sei que aquele inferno não é para sempre. E aí, ó, vocês são a prova disso. Muito obrigada por me dizer que vale a pena continuar. Tá bom? Tamo junto. E agora... Maravilha, né? O bendito fruto. Real isso, né, não, Tuninho? Olha que bom. Quando é que foi que tu tava de bendito fruto assim na vida? Meu querido, agora a palavra com você. 10 minutos, Tuninho. Para mim é muito. Boa tarde a todas, todos e todas. Primeiro agradecer a você, Mônica, por me colocar nessa mesa rodeada por muitas mulheres, falas maravilhosas. E toda vez que aqui vem, eu me emociono muito e aprendo bastante, porque todas as pessoas que você traz aqui, elas têm falas que nos impactam. Eu queria agradecer a Márcia do cerimonial. Vocês não vão entender, mas eu vou explicar o porquê desse agradecimento. No dia 1º de janeiro de 2017, quando da posse da Marielle, eu estava no salão aqui fora, perdido igual uma barata tonta, justamente com Marinette. E essa funcionária se aproximou de nós e perguntou o que que nós estávamos precisando. Falamos que nós éramos os pais da vereadora eleita Marielle Franco. E ela falou assim: então vocês não podem ficar aqui, vocês têm que ir para a sala VIP. E desde esse dia 1º de janeiro, nunca mais eu tinha encontrado com a Márcia, porque eu frequentei poucas vezes a Câmara Municipal. A primeira vez foi nesse dia 1º de janeiro de 2017, quando da posse da Marielle. Posteriormente, infelizmente, no dia 15 de março de 2018, para participar do velório da minha filha. E tive alguns eventos aqui, mas nunca tinha a oportunidade de encontrar com ela para fazer esse agradecimento pessoal da maneira grandiosa que ela nos tratou, dois desconhecidos, e ela deu esse apoio. Pois bem, agora vamos a alguns fatos que me deixou muito preocupado. Primeiro, foi o término do júri do Jonathan, filho da
da Ana Paula. Né? Só foram 10 anos nessa caminhada de luta, juntamente com outras mães. E esse assassinato do Jonathan, Marielle, ainda em vida, apoiou muito a Ana Paula. Né? E 10 anos. E ter esse desfecho que nós ficamos sabendo nos deixa muito apreensivo, como foi falado aqui anteriormente, é um passaporte que eles têm, que eles podem nos matar. Da Cláudia, da mesma forma, 10 anos, e os indivíduos são absolvidos. Do músico Evaldo, da mesma forma. Eu fico com a impressão que nós estamos enxugando gelo. Porque as nossas lutas, o que fazemos, não estamos tendo êxito. E eu acredito que é por isso que essa impunidade continua, porque eles sabem de antemão que eles não vão ser punidos. Porque se houvesse punição para esses assassinatos que ocorreram, outros não viriam, outros não aconteceriam. Mas como eles são absolvidos, eles continuam essa caminhada. Vou voltar aqui também um pouco no passado, que no dia 14 de março, 6 anos do assassinato da Marielle, nós também tínhamos o nascimento de Abdias e Carolina Maria de Jesus. Abdias foi um lutador no passado que nos transporta até hoje, porque foi um grande homem, um grande lutador pelas causas nossas. Abriu caminho para muitas e muitos. O assassinato da Marielle, que completou 6 anos, e nós ainda não tivemos a resposta, ontem nós tivemos um pronunciamento do atual ministro da Justiça, que felizmente para nós, a delação premiada do assassino da Marielle foi homologada. Então, esse é o primeiro passo para que nós tenhamos, talvez, o esclarecimento dos mandantes. Mas quando a gente vê a barba do nosso vizinho arder, a gente coloca a nossa de molho. E eu estou com a minha de molho em função desses julgamentos que aconteceram e que não foram o que nós esperávamos. Eu espero que, quando houver o júri, nós tenhamos um outro desfecho. E, de antemão, vou pedir a colaboração de todos que estão aqui, para nós tentarmos, né, ter um desfecho melhor do que aconteceu o júri da Cláudia e do Jonathan e do Evaldo e outros que ocorrem, que a gente não fica, não consegue entender o porquê dessa impunidade. Agora, em outubro, nós vamos ter uma oportunidade de mudarmos, principalmente, essa casa. Nós não podemos ficar acreditando em falas de políticos que se perpetuam na Câmara Municipal e tanto na Alerj também, da mesma forma, que prometem
prometem e quando estão aqui, eles nos dão as costas. Nós precisamos de Mônicas e outras mais do quilate da Mônica que luta em prol da população negra. Nós precisamos de vereadoras e vereadores que nos representam. Aqueles que prometem e não cumprem, nós não precisamos. Nós temos que pegar e votar em pessoas que venham para cá e façam como Mônica, façam como outras parlamentares que falam, brigam, representam, nos defendem, faz homenagem para que não possamos ficar no esquecimento. Eu falei que 10 minutos era muito para mim, estou encerrando. Muito obrigado. Toninho, quando você fala que está apreensivo, né, para o resultado que tem por vir, né, da decisão do caso da nossa querida Marielle, é o que está acontecendo nos últimos casos agora, né, que vão passar por essas decisões. Essas famílias estão apreensivas por demais, com medo de terem as mesmas decisões, de saírem, né, se achando como a Ana Paula se achou no dia. Não vale a pena. Não quero mais. Por que continuar? Não vai dar em nada. Só que assim, Toninho, e aí eu vou te falar, enquanto uma mãe, que eu tenho consciência que essa decisão que você ainda há de ter, que vai ser uma conquista para você e sua família, mas também para nós, eu não vou ter, eu não vou obter mais. Tem 17 anos que o Estado matou meu filho. Mas eu tive que aprender a fazer da justiça, quer dizer, a reinventar a justiça todo dia na minha vida. Hoje, estar aqui fazendo essa homenagem a essas três mulheres é uma forma de justiça. É uma forma de eu estar falando para o meu filho que eu estou no caminho. Então, eu digo para você, a homenagem é fazer o nome de Marielle ficar mundialmente conhecido, porque é isso mesmo, não é exagero, não. A gente fez. Isso não tem a menor dúvida. Quando aquele infeliz grita lá, Marielle acabou, Marielle acabou, é porque ele sabe que isso não aconteceu. O ódio dele é tanto que ele sabe que não. Que ela não acabou e nunca vai acabar. É como Maqueda e Cláudia. Nunca. Porque é isso. Não é só uma prerrogativa minha enquanto vereadora. Pelo menos da bancada, o nome dessas pessoas não vão ser esquecidas, a bancada na qual eu faço parte. E enquanto mulher negra, que aqui estou, eu faço, é obrigação minha, não é favor, fazer referência a quem está vivo como vocês, mas principalmente a quem não está, Toninho. Porque dessa forma eu também estou fazendo referência ao meu filho. Eu estou colocando nos anais dessa casa e desse país que eu não pari bandido. Eu pari um ser humano no qual eu dei o nome de Rafael da Silva Cunha. Então, por isso, Toninho, a sua decisão vai ser diferente e a decisão das outras que estão por vir vai ser diferente. Porque na luta a gente se encontra, hoje e sempre. Muito obrigada. E essa casa aqui tem que ficar mais 100 anos, porque ela acabou de completar 100 anos ano que vem. E pode ficar mais 100 anos fazendo homenagem a Marielle. Porque foi Marielle que deu, como é que eu boto? Abriu essas portas para o bonde de mulher preta entrar em todas as casas legislativas. Não foi a primeira, não foi.
mas foi quem abriu a porta do bonde. Eu sou uma delas. Então, meu amor, eu dou continuidade abrindo esse bonde para todas as outras entrar. Que não seja para se tornar parlamentar, mas que seja para dizer que essa casa é nossa. É sobre isso, Toninho. Muito, muito, muito obrigada. E muitas palmas, Toninho, por favor. Quero também registrar as presenças. Meninas do Elas por Elas da Providência. Muito, muito, muito obrigada. Obrigadas. Olha aí, galera. Muitas palmas. Gente, olha, eu fico muito feliz quando eu encho isso aqui de favela, de tudo que esse povo não gosta. Eu amo. Sejam muito bem-vindas e podem vir sempre, que a casa é de vocês. Vic, pesquisadora da PUC, Universidade Portuguesa em Lisboa. Ah, é? Tá. E Cainã Machado, a bobagem, né? Articulador político, enfermeiro e membro do Diretório Municipal do PSOL. É você, meu amor. E agora a gente vai começar aí a tribuna, meia corridinha, né? Porque o povo vai querer me bater. Mas vamos lá. Vamos chamar Denise Tainar dos Santos, França, assessora executiva do gabinete da Superintendência de Políticas LGBT. 2 minutos. Cadê quem é ela, né? Bom dia a todos, todas e todes. Quero saudar você, Mônica, por essa iniciativa, por mais uma vez me convidar para participar de ação dentro dessa casa, parabenizar também a mesa pelas falas contundentes e objetivas. Meu nome é Denise Tainá Santos França, uma mulher negra, mas eu me considero uma mulher não genética, porque dia 24 agora fazem 9 meses que eu já fiz minha cirurgia, e por isso me considero uma mulher não genética, preta, ativista. Para falar um pouco da situação de Cláudia e Marielle, eu acho que a gente precisa ter uma reflexão um pouco melhor do nosso cotidiano. Tem um parlamentar que quer fazer a revisão do Código Civil. Mas eu acho que primeiro a gente tem que fazer uma revisão do Código Penal. Porque o juízo tem que avaliar melhor o que significa balachada. Absorver as pessoas por levarem tiros, eu acho que não é a prática correta. E aí, Toninho, leva as pessoas a acharem que elas vão estar certas praticando esse delito. Meter o pé na porta e depois fazer vítimas tem que ser melhor compreendido pela justiça, para que quem fez isso pague por esse delito. Fazer uma fábrica, que para mim foi uma fábrica de 80 tiros, e serem absolvidos, algo está errado na prática do Código Penal.
gente tem que, sim, fazer com que esses parlamentares estudem essa proposta para se mudar o Código Penal. Tem que ser rápido, objetiva e prática, como eu falei, muito rápida. E aí, todas essas pessoas que tiveram a sua vida ceifada por bala rachada, tem uma frase e uma música que fala muito bem disso. A carne mais fraca é a minha carne preta. E assim, a gente fala de algum antepassado da dor, brigar sutilmente pelo respeito, brigar bravamente pelo respeito, brigar, brigar, brigar por justiça e por respeito. É isso que a gente precisa, por isso que a gente tem que ter melhor orientação sobre esse Código Penal. E falar de Alessandra Maqueda, foi minha parceira, minha amiga, e eu digo para vocês, hoje eu estou uma mulher que fiz a minha cirurgia, mas eu comecei lá em 2005, conversando com Maqueda, sobre o meu desejo de fazer essa minha mudança. E, por muitas vezes, a gente combinou, porque ela tinha acesso lá no IED, de me levar para o IED para que eu pudesse começar meu acompanhamento. Ela me deixou um legado, eu aprendi muito e muito, muito, muito com ela, e por isso que eu hoje estou como corrigindo secretária executiva do Conselho Estadual dos Direitos da População LGBT. Vim da militância, vim do compromisso com as pessoas trans, com as pessoas travestis, mas também com o meu compromisso com a população LGBT e mais. E a gente precisa, sim, conservar esse nome, que eu amo, que a gente sempre conversava chamando de minha véia, e eu também a chamava de vaca, e ela me chamava de vaca quando a gente estava conversando. Vaca, não é assim. Vaca, me escuta, você não está me escutando. Vaca, por que que você foi fazer dessa forma? Vaca, eu estou no bonde e quero continuar nesse bonde. Obrigado. Obrigada, Denise. Muitíssimo obrigada. Dando continuidade, chamar agora o Denilson. 2 minutos, por favor, meu querido. Boa tarde a todas, boa tarde a todos, boa tarde a todos. Queria saudar a mesa. Saudar a todas, a todos e a todos nessa plenária. Estou aqui em nome da campanha dos 21 dias de ativismo contra o racismo. A campanha dos 21 dias de ativismo contra o racismo foi uma campanha idealizada por uma mulher negra, militante histórica do movimento negro. Luciene Lacerda, no ano de 2016, passou a chamar ativistas, militantes antirracistas para mobilizar-se a partir do dia 21 de março, amanhã. O dia 21 de março foi um dia decretado pela ONU como Dia Internacional de Combate à Discriminação Racial. Esse dia foi decretado a partir de uma manifestação pacífica na cidade de Chaperville, na época do Apartheid, que foi duramente reprimida pelo governo do Apartheid. Dezenas de pessoas saíram mortas, centenas de pessoas saíram feridas. No ano de 2016, Luciene Lacerda, conjuntamente com vários outros militantes, passaram a criar reuniões e, no ano de 2017, fizemos o primeiro ano da campanha dos 21 dias de ativismo contra o racismo. Essa campanha já tem 8 anos e fizemos várias ações aqui no Rio de Janeiro,
E em um desses dias, Marielle Franco participava dessas ações da campanha dos 21 dias de ativismo contra o racismo. E, ao sair da campanha, foi brutalmente assassinada. A campanha, ela busca lembrar uma frase da Angela Davis, que dizia: não basta ser contra o racismo, precisamos ser antirracistas. Ela encerra assim amanhã e faz homenagem também a um militante histórico do movimento negro, Aderaldo Gil. A campanha dos 21 dias de ativismo contra o racismo, ela quer mobilizar todos para o combate diário e constante contra o racismo. Nós temos feito datas coletivas, como a abertura da campanha, nos mobilizamos junto com mulheres negras e mulheres pelo Brasil no 8 de março, o dia 14 de março, o dia que foi assassinada Marielle Franco, junto com o Instituto Marielle Franco, e também no dia 16 de março, em que foi assassinada Cláudia Ferreira, Cláudia Silva. Nós chamamos também nesse dia a todas as vítimas de Estado que foram sendo assassinadas pelo racismo de Estado. Estamos aqui chamando todas, a todos e a todes para amanhã participar da Marcha dos 21 Dias de Ativismo contra o Racismo, que vai começar às 4h30 da tarde, no Largo da Prainha. Iremos encerrar no Cais do Valongo, em homenagem a Aderaldo Gil e todos aqueles militantes que estão lutando contra o racismo. Obrigado. Sigamos juntos na luta contra o racismo. Gente, a gente está aqui meio que vai... Tinha pensado, mas é isso, a hora, né? Que a gente até vai esquecendo que isso aqui tem também algumas regras. Então, agora a gente vai passar rapidamente para o vídeo da Maqueda, que é muito importante para nós e é quem a gente vai homenagear essa manhã. Passa aí, galera da Comunica. Acho que a defesa é radical, né, dos direitos à igualdade, de classes oprimidas, historicamente oprimidas, como de pessoas negras, como de pessoas LGBTQIA+, pessoas com deficiência, pessoas gordas. A gente precisa pensar nesses direitos também dentro da sua particularidade para poder elaborar questões e teses que acomodem os interesses de toda a classe trabalhadora, inclusive daqueles que não tradicionalmente são encarados e pensados como classe trabalhadora. Eu, por exemplo, represento um grupo social que, na sua média, é uma população extremamente explorada, extremamente excluída da sociedade, à margem da sociedade. Uma população que está ali justamente para dizer aquilo que a sociedade não deveria ser, ou que pelo menos esteve tradicionalmente nessa posição. A gente tenta mudar ela. E através da narrativa social, da luta, do ativismo organizado, a gente tenta aproveitar o mote das conversas para mudar a realidade objetiva de alguns sujeitos. Mas a gente só vai conseguir alcançar isso quando esses sujeitos também se inteirarem da sua própria existência enquanto parte de um todo e quando esses sujeitos não se sentem parte objetiva de um grupo social e não conseguem entender a questão da luta de classe justamente porque estão alijados do processo de educação, alijados do processo de formação, de congregação, de estar junto com outras pessoas que pensam de determinada maneira para que elas adquiram determinada linguagem, determinados signos, significados, que eles possam fazer sentido para si próprios e a partir daí lutar. Então é muito importante a gente trazer a consolidação, não do sujeito de direito, mas dos direitos de alguns grupos historicamente oprimidos dentro da própria classe trabalhadora, trazer perspectivas que garantam os direitos desses grupos, né, que sejam desde o direito à não morte até o direito básico de ter, por exemplo, o seu trabalho feito dentro de casa reconhecido como parte da sua força de trabalho, que tem que ser levado em consideração, por exemplo. Quero aqui pedir desculpa, né, à família, que eu estou vendo o quanto ficou emocionados. Enfim, eu entendo bem o que é isso.
mas para nós, a gente sabia do tamanho de tudo que a Maqueda representa, fez e faz. Mas a gente tem que deixar isso registrado nessa casa, em todas as casas, que a Maqueda existiu e vai continuar existindo enquanto houver nós dentro desse lugar. Tá bom? E mesmo assim, eu estou pedindo desculpas. É, e agora vamos iniciar esse momento de homenagem, chamando a Denise Tainá novamente. Mulher negra, 74 anos, administradora, pós-graduada em administração pública, militante desde 2002, atualmente secretária executiva do Conselho Estadual dos Direitos da População LGBTQI+, é quem vai ler a homenagem a Alessandra Maqueda. Só vou lhe pedir, minha rainha, que seja bem sucinta, senão não vai dar tempo. Tá bom? Gaguejar, porque é muita emoção falar de Maqueda. Alessandra Ramos Maqueda, travesti e militante, deixa um importante legado na luta pelo desencarceramento, pelos direitos das pessoas trans, contra o racismo e a LGBTfobia. Nascida no dia 8 de outubro de 1981, Maqueda foi educadora social e defensora dos direitos humanos, formada em Estudos Culturais pelo Instituto Federal do Rio de Janeiro, IFRJ. Alessandra foi tradutora e intérprete de inglês, francês e língua portuguesa de sinais, Libras. Foi assessora parlamentar na Câmara dos Deputados Federais e na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, analista do programa do Fundo Elas, pesquisadora colaboradora do Departamento de Direitos Humanos e Saúde, o DIHS do INEMPES, integrante do Comitê Assessor de Pesquisa TransUERJ, que nem eu, e coordenadora da área de educação comunitária, eu falei que não ia gaguejar, para a população trans do projeto Imprep Brasil. Maqueda começou sua trajetória no ativismo em meados dos anos 2000, integrando o grupo Arco-Íris, atuando como intérprete de Libras em um projeto de prevenção para homens gays com surdez. Contribuiu para a organização da Parada do Orgulho LGBT e participou na construção do Transrevolução, grupo destinado ao enfrentamento às discriminações contra a população LGBT. Fundadora do Instituto Transformar Shelley da Ayana, o qual compôs sua diretoria. Também coordenou o Fórum Nacional de Pessoas Trans Afro-Brasileiras e organizou o primeiro Fórum Nacional Trans Negras em Porto Alegre, Fona Trans, em 2015. Coordenou a Aliança Nacional LGBT e coordenou... Dois minutinhos só, gente. Por favor. Coordenou a Aliança Nacional LGBT e coordenou o curso Transformação, visando a capacitação da juventude trans e integrou a Coalizão Negra Brasileira dos Direitos. Também integrou a Rede Afro-LGBT Latino-Americana e Caribenha da International AIDS Association e How Out Advisory Board. Alessandra Maqueda! Presente! Alessandra Maqueda! Presente! Hoje e sempre! Obrigado. Agora entregamos a medalha Chiquinha Gonzaga em memória a Alessandra Maqueda Ramos, que será recebida por sua irmã Damiana Cristina, sua avó e seus dois sobrinhos. Por favor, podem vir para cá também.
Oi. É, nós costumamos botar a medalha no pescoço quando nós entregamos. Só que hoje nós estamos fazendo essa homenagem a uma pessoa que não está mais aqui. Então, a gente só pode apresentar, não pode colocar no pescoço de vocês, mas é isso. É, em memória dela, vocês estão aqui para, de fato, receber essa honraria da casa, da Câmara de Vereadores da cidade do Rio de Janeiro, que está reconhecendo Alessandra Maqueda como, de fato, uma cidadã, uma pessoa trans que viveu e morou nessa cidade que se chama Rio de Janeiro. Então, isso é que é importante para todos nós. E nós, homenageando ela, estamos também combatendo o racismo e dizendo, por mais que ela não foi assassinada, como os demais do nosso povo é todos os dias, mas não deixa de ter passado pelo racismo existente nesse estado e nesse país. Então, muito obrigada pela presença de vocês. Alessandra Maqueda, hoje, obrigada. Boa tarde a todos. É muito pouco que eu tenho para falar. É só uma única frase que ela dizia para mim, com aquela gargalhada que ela sempre deu, aquela gargalhada que quando chegava no portão, eu já sabia que ela estava chegando, e ela dizia, vó, cheguei, vó, eu te amo. E quando eu cantava, ela gritava, maravilhosa, mas gritava com muita garra, muita força. É só isso que eu quero trazer aqui. O amor que eu senti quando peguei pequenininho, 1 ano e 6 meses, e Deus me permitiu criar o casal, né? E a irmã também, a outra irmã também fui, eu criei. E graças a Deus, se eu tivesse que fazer de novo, eu faria tudo outra vez. Faria tudo outra vez. Acolhi aqui no meu coração. E faria tudo que eu fiz de bom, faria tudo de novo. Obrigado, meu Deus. Obrigada, minha Nossa Senhora. Ali onde você estiver, receba o meu carinho e a minha bênção. Muito obrigada. E aqui eu vou voltar para a tribuna para chamar aqui Douglas Oliveira. Dois minutos, Douglas, por favor. Boa tarde a todas, todes e todos. É emocionante falar de Maqueda, né? Só quero trazer duas lembranças. O programa Damas, que hoje está Damas Mais, começou com Hannah Suzarte, Marjorie March e Alessandra Maqueda. A gente nunca pode esquecer essa história. Respeitar a nossa história, respeitar quem veio antes. Maqueda, ela entrou num abrigo chamado Sem Mais o Sol Garçom em Vila Isabel, que as travestis estavam sendo excluídas do abrigo pelos diretores e pelos educadores sociais na época. E aí a gente fugiu, foi para a Secretaria de Assistência Social, na época o secretário Marcelo Garcia. Maqueda estava ali com Marjorie, com Hanna. Explanei para ela o que estava acontecendo, ela na mesma hora, bora bicho, vamos para lá. Não podemos deixar as nossas irmãs sofrer isso. E foi quando a gente foi para a porta da prefeitura da cidade do Rio de Janeiro com 14 travestis e transexuais, adolescentes, e os gays também fomos para a porta. E lá dizemos, daqui a gente não sai se não tiver um acolhimento digno.
Por isso que Maqueda existe sempre dentro de nós, LGBTs, que passou pela população em situação de rua, pela população em vulnerabilidade social. Quando o CPA 4 nasceu, né, Denise, a gente propôs que o nome daquele centro de acolhimento fosse em homenagem a Alessandra Maqueda. Muito respeito ao Davi Miranda, família, mas quem fez história nesta cidade para a população LGBTQI+, em vulnerabilidade social, foi Hanna Suzarte, Marjorie March e Alessandra Maqueda. O meu muito obrigado à família de, à família de Maqueda. Ela foi excepcional. Mônica, todo o seu mandato, esse reconhecimento é valioso, é muito importante, porque só quem passou, que esteve com essa pessoa maravilhosa, quando ela estava no federal, quando ela estava na Comissão de Direitos Humanos, com você, sabe o que é isso? Porque quando a minha sobrinha sofreu abuso sexual, foi lá que eu bati. Maqueda saiu daqui comigo para Caxias. Falou, cara, a gente não pode deixar isso acontecer. Minha sobrinha tinha 12 anos de idade. E ela foi na hora comigo. Então, quando Marina falou sobre essa homenagem, eu falei assim, não posso deixar de falar daquela que é uma referência de luta, de pessoa, de mulher e de guerreira para mim. Então, muito obrigado por vocês nos darem como um presente a Alessandra Maqueda, hoje e sempre. Muito obrigada, meu querido. Também queria estar chamando o Oswaldo do MNU. Boa tarde a todas e todas as pessoas aqui presentes. Meu nome é Oswaldo, sou do Movimento Negro Unificado na coordenação estadual. Estávamos aqui com a presença da nossa coordenadora estadual, Lenir Claudino de Souza, mas passou mal e se retirou. Quero parabenizar a mesa através não só do pai da Marielle, que está presente, a Mônica Cunha, e a todas que estão nesta mesa brilhante, pelo qual apenas um homem na mesa, olha que bonito, apenas um homem, e é o pai da Marielle. Mas, ontem, nós tivemos 6 policiais absolvidos, olha que vergonha nacional, absolvido por esse Estado, um Estado que nos mata toda hora, todo instante, que nos tem, todos nós aqui, como inimigo dele. Somos negros e negras. Eles nos vê como inimigo. Por isso, eles nos matam. E absolve os matadores. E nós não podemos deixar de dizer o seguinte, enquanto reparação histórica. Eu sou do movimento de luta pela reparação histórica. Precisamos... O nosso projeto político do povo negro para o Brasil é reformular esse Estado que não nos representa, uma nação de povo branco e que não é o nosso povo. Nosso povo é povo negro, é o povo indígena e outros povos que estão na nação. Portanto, esta nação não é nossa. E isso faz parte de um projeto político nosso, do povo negro, para o Brasil. E aí eu quero dizer, esse juiz, que eu não vou dizer o nome dele, porque não me representa, é um juiz branco e que vai absolver outros e outros e outros enquanto nós não redefinimos esse Estado. Esse Estado tem que ser redefinido, porque nós precisamos ter um Estado que nos represente e uma nação de todos os povos desta nação. Obrigado, obrigado, obrigado! Gente, a gente está partindo para o final. Eu vou aqui. A presença de mulheres negras no parlamento é importante
não apenas pela representatividade, mas para transicionar e ampliar a compreensão da justiça. Por isso, criamos a SECOR, que através das escutas e das audiências públicas pode construir recomendações no ano de 2023 para a realização da justiça à reparação voltada para educação, saúde e cultura. Então, assim, gente, finalizando mesmo, eu quero dar essas rosas também para a Damiana e perguntar se a Damiana quer falar alguma coisa nesses 2 minutos para que a gente encerre essa manhã. Você quer? Pronto, tá ligado. Eu gostaria de agradecer a todos, todas, pelo carinho, né? Não só com a minha família, mas com a minha irmã também, que deixou muito aprendizado, não só para vocês, mas também na família que eu construí, né? Meus filhos. A minha irmã foi a mãezona educadora deles. Se hoje ele tem um pensamento diferente, né, de outros adolescentes da idade deles, é porque ela ensinou da melhor forma, né, a não ter preconceito, a respeitar a todos. E é isso. Muito obrigada por tudo. Obrigada a você, Damiana. Muito obrigada. Eu também quero registrar a presença de Rogerinho Peixinho, articuladora de Mulheres Brasileiras. Muito obrigada, minha linda. E aqui, dando por encerrada, agradeço a presença de todos e todas e todes, aos assessores e à equipe da Câmara Municipal do Rio de Janeiro. Muitas palmas para essa equipe, que toda vez... O Toninho falou aqui da Márcia, e eu concordo plenamente, número, gênero e grau, que eu também, quando tomei posse, Toninho, meu pai muito emocionado, né, porque nunca achou que a filha dele ia se tornar vereadora, passou mal aqui dentro, ela, enfim, teve todo o cuidado que... Mas, em nome dela, eu agradeço aos demais, porque, de fato, desde quando eu entrei, todos os... evento, todas as homenagens, as audiências públicas, vocês têm sido muito precisos. Muito obrigada a toda a equipe. E também agradeço toda a equipe do bonde. Por favor, levante a mão para o povo ver que vocês existem, equipe do bonde. Essas são a equipe do bonde que estão aí, ó. Podem pedir que é com eles mesmo. E aí eu declaro por encerrada mais uma homenagem, cantando o hino do Rio de Janeiro. Muito obrigada. Thank you.
E assim eu convido a todos a ir para a escadaria lá daquele tapete bonito para tirarmos uma foto e dou por encerrada a essa manhã. Muito obrigada a todos.